Motherfucker, but you ain't.
Obrigado pela presença. Live número 215. Desculpa a demora aí. Correria da estética automotiva. Tamo aqui. Vamos já abrir nosso cartão Drift Race online, né? Como é que estamos, galera? Tudo bem com vocês? Somos e estamos curtindo a playlist com o clipe número 8 para o Car-X carregar. Car-X carregando, né? Antes da atualização de novembro, parecia que o Car-X acho que ele carregava um pouquinho mais rápido, cara. Não sei por que que eu tô achando que tá demorando mais dessa vez. Essa playlist Funk Drift número 8 é muito boa. Só uma sequência de sonzeiras clássicas do estilo funk. Para quem quiser curtir, galera, exclamação YouTube, segue nós lá. Fazer uma salinha para nós, hein? Eu até pensado em a gente entrar numa sala dos asiáticos lá e a gente fazer um driftzão com eles. Ou a gente faz uma sala nossa, será? O que eu queria mudar mesmo? Ah, é no OBS, né? Trocar aqui pro captura de jogo. Acho que agora já foi. Perfeito. Deixei ocupado agora no Discord para não notificar aqui, né? Sejam todos bem-vindos à live original número 215, estamos junto. Obrigado de coração aí pela presença, galera. A gente vai até uma meia-noite e meia aí, fazer uma live mais curtinha hoje. 6 horas eu vou acordar já, né? A gente tá onde? Na Ásia. Vamos criar uma nossa ou vamos nas pistas aí do homem? Queria aprender, cara, mas eu não lembro qual é a... Como é que se diz qual é a rota aqui na Springstone? Vamos tentar. O que é aqui mesmo? Votação. Ah,
Ah, dá para escolher o ponto de partida A e B. Vamos no B. Esse filtro aqui é irado também, né? Ele deixa um tom um pouquinho escuro, né? Tava mais claro. Claro, dá pra me alterar isso, mas tô vendo assim as pré-definições já, né? Caçuzeira, monstra. Aqui dá umas fotos iradas, hein? Caraca. Vamos ver uma fotinha aqui. Só pra nós. Olha isso, velho. Nossa, que fotona, hein? Aí, quem é que entrou aqui? Salvei, Jung, mano. Como é que tá, meu querido? Eu já fiz uma fotona aqui, ó. Como é que tá, meu querido? Tudo certo? Obrigado aí pela presença. Demorei pra fazer a live hoje, porque eu tava tremendo. Eu descansei, tomei um banho. Última janta. E só agora que eu consegui me liberar, cara. Safi, Turbo Júnior e Jung, obrigado pela presença. Galera, eu queria saber. Você sabe fazer a linha? Tranquilo, mano. Pode crer, né? Obrigado de coração. Você sabe fazer essa linha aqui? Servidor América do Sul, o nome da sala é o URL da live. Tamo junto. Não sei, mano. Eu lembro de algumas partes. Eu lembro de algumas partes. Essa feira lembra? Vamos lá então. Esse filtro, galera. Vocês acharam? Só vai estar precisando de um filtro assim, ó. Um solzão, ó. I'm gonna go.
Sabia que é difícil de andar, cara. Irado essa linha, caraca. Muito irado mesmo. Vou ter que trocar de carro, cara. Esse carro aqui não tá no setup legal pra fazer esse. E consertar toda hora ele. Trocar de carro aqui. Vamos ver aqui agora. Qual que eu posso usar aqui, cara? Ah, os bichos que estão me atacando de novo, cara. Uns bichos de asa aqui, peraí. Vou ligar a luz lá do banheiro. Aí voltei. Aí vou acompanhar a galera. Obrigado pela presença aí. Cara, eu curti bastante esse filtro aqui, hein? Mais, Ana, como é que tá, meu querido? Tudo certo, né? Consegui abrir a live agora, mesmo. Na função dos carros. Tudo bem, meu brother? Como é que tá? E às 6 da manhã eu já vou acordar de novo para atender um carro às 7 da manhã. Das 6 às 7 da manhã eu vou finalizar uma Pajero Fub Turbo que tá aqui na garagem de casa. Tá posando ali, já lavei. Já fiz a interna. Falta só o pretinho. E limpar os tapetes. Tudo certo? Pá! Incrível, tudo bem por aqui. Obrigado pela companhia. Obrigado aí, Jung, Safiro e Vini Z, Turbo Júnior. Estamos no servidor da América do Sul. O nome da sala é a URL da live, sempre é assim. Pronto, e eu. Estamos na Springstone. Aderência livre, galera. Obrigado de coração.
usando aqui o carro do mês de julho, do meu mês aniversário aí, né? Carro diferenciado aí que a gente fez aí. Não usamos o vidro traseiro escrito no original, né? Temos por botar o símbolo na lateral do veículo. E o nosso patrocinador aí na tampa traseira aqui, Mayhem, representando nós aí. Vou soltar um 12 por 1 para quem tá na live neste momento. Muito obrigado. Galera tá fortalecendo nós aí. Vamos dar ali então. Vamos dar ali pra não tomar ali. Vamos ver se eu vou lembrar. É aqui. Tem que aprender. Muito obrigado aí quem tá comparecendo na live, quem tá nos assistindo aí agora. Essa é a live número 215. Ah, eu fiz errado isso daqui, né? Não lembro se é assim, cara. Era de fundo. E já erramos tudo. Eu não lembro se é assim. Acho que eu deixei faltando alguma coisa. Alguém sabe a ordem? Meu Deus do céu, velho. A Safira tinha que fazer pra nós ir à frente de novo. Ó, o Vini tá fazendo. Vamos lá. Vamos aproveitar o. Aproveitar o embalo. Olha o marrinzão de S15 Lunáticos, né? Pá, de crer, rapaz. Um marrinzão.
E reaço dele. Que massa! Tem que aprender a fazer drift aqui com o controlezinho, cara. Será que eu consigo? É difícil, cara. Quem tá jogando no controlezinho aqui? O Jung, o Vinizê, Turbo Júnior e o Myren. Isso, cara, bah. Não é tão simples. Tem que me acostumar. Ah, foi mal. Tô aprendendo a jogar no controle, galera. Controlezinho de Play 3. Ó, modo manual. Nossa, o tamanho da pancada que eu dei. Ué, a galera foi para outro caminho. Vini, tô aprendendo a jogar no controle mesmo. Foi uma agudizada. Não, não.
Difícil, cara. Ah, não é fácil, galera. Jogar no controlezinho. Imagina, desde 2021 jogando no tecladinho, manual com a mão direita. Daí esse ano comecei a jogar com a esquerda. Eu quebrei a mão na direita, né? Mão direita. Agora hoje tô aprendendo com o controle de Play 3, cara. Não sei como está configurado o controle, mas acho o layout dos comandos do Forza mais confortável de jogar. E qual os comandos do Forza? Eu não sei qual é os comandos do Forza. Me desculpa aí a falta de conhecimento. Grande Juninho Vodka. Como é que tá, meu brother? Tudo certo? Ihu. Mas tipo assim, é da hora, cara, no controle é da hora. É outra experiência. Mas eu preciso me acostumar. E como é que tu tá, o que que tá achando mais, Renzão? Já se acostumou? Quem quiser entrar aí, galera, ó. Obrigado demais aí, Jung, Safiri, Vini, Zetubo, Junior, Marin, Iago do Boliche. E o Pato. Junto. Depois que eu comecei a jogar no controle, tô jogando muito mal no teclado. Tá mais fácil no controle agora. Pode crer, né? Que doido. Ainda mais, mas ainda não tô 100%. Pode crer. Mas que a fuder, cara. Assim, eu não sei se eu continuo, se eu fico intercalando, mas eu acho que é melhor o controle, né? O que tu acha? Deixa eu pegar ali uma aguinha nova gelada. Juninho, gatilho esquerdo igual fez para tá. Safiri, boas votos para vocês e boa live. Eu vou saindo aqui. Valeu, Safiri. Grande abraço, meu querido. Tamo junto. Uma boa noite e bom descanso. Tamo junto, viu? Obrigado pela companhia aí. Pá, de crer, Safiri. Até soltar um 12 por 1 aí, ó. E fala, mano, era bom tu começar a jogar só no controle. Uso dessa forma: o gatilho esquerdo igual freios, o direito acelerador. É como eu tô usando, é como eu tô usando. Deixa eu ver aqui: freio, acelerador. É, deixa eu ver aqui. O A freio de mão. O X aqui é o freio de mão. Será que é o mesmo que o teu aí? O X aqui no meu no Play 3 é o freio de mão. O teu X baixar marcha e o B solta marcha. Entendi, as marchas no teu não é no
nesses botão aqui de cima, né? Em cima do acelerador e do freio, é nos botão aqui, né? Meu controle é Xbox. Ah, tá, pode crer. Eu uso RB e LT para passar a marcha. Eu uso. Atualmente eu estou usando o L1 para diminuir e para aumentar o R1 aqui em cima, ó. Esse é os meus, o A freio de mão, X igual a embreagem, RB igual sobe, LT desce. Esse é os meus, pode crer, mano. Vou tocar a música. Até me acostumar, né, cara? Estão aprendendo. Precisa aprender a botar o carro onde eu quero com o controle. No controle eu domino isso. Eu também, Marrinzão. Porque somos dois. Vou jogar meu controlezinho aqui, ó. Eu vou jogar no controlezinho, peraí. Agora eu vou jogar no tecladinho. Ó, o controle tá aqui, ó. Agora eu vou jogar no tecladinho. Um bug X, bem na hora que carregou o carro. Vamos lá, vamos lá. Vou dar um salve, pode crer, para cada um e largar aquele 12 por 1 delay, né? Olha o flip aí, ó. Lá na frente, tudo.
Turbo Júnior e o Quartomel. Falar que eu não gostei de jogar o Forza no controle. Sério mesmo, mano? Tá brincando, eu achei que eu ia pirar no game, mano. Não me diz isso, velho. Puta merda. Vai é bad. A direção ficou muito sensível e não achei onde muda isso. Não consigo acompanhar o carro de ninguém, cara. Se alguém soubesse como mudar isso, manda o papo. É, quem souber aí, fala pra nós. Ah, que me embalei muito. Não viu que o Vini ia entrar aqui. Muito obrigado aí ao Jung, Marin, Papo, Felipe, Turbo, Júnior, Vini, Zepa. Tinha que crer, rapaz. Fazer aquele 12 por 1 pra quem tá junto. Tamo junto. Valeu, galera. Mas tinha que ter essa configuraçãozinha aí, né, Marin? Bah, tomara. Alguém puder dar o help aí pra nós, né? Porque eu pensei, bah, agora que eu consegui o controlezinho ali de Play 3 emprestado, vou conseguir jogar os jogos de carro mais real, do jeito que eu curto. E na hora eu pensei no Forza Horizon 5, né? O que tu me deu de presente, que a gente tava curtindo em live aí. E eu pensei várias vezes, bah, quando eu tiver o controlezinho vai ser irado de jogar. Mas... tinha que ser assim o mais real possível, né? Agora eu vou ser muito sensível o analógico no game, né? Daí fica estranho, né? Marinho, olhei tudo e não achei. Pode ser que eu seja cego, mas não vi. Acho
puxar uma votação aqui de uma outra pista aqui para nós. Vamos de Red Ring ou Kami Hold ou Summer Castle Hold. Summer Castle Hold é irado também, hein? Vai até tarde hoje. Fala, GDX, tudo certo, mano? Pior que não vou, mano. Daqui a pouco eu vou encerrar a live porque 6 horas da manhã eu tenho que acordar para começar a trabalhar, a finalizar um carro que eu peguei agora para lavar hoje de tarde. Tem uma estética automotiva aqui na garagem de casa. Marrenzão, hein? Ó, deu sub presente para o GDX Underline ZM14. Obrigado, Marrenzão. Totalizando em 194 inscrições, presente para o chat aí. Que isso, hein? Apoiando mais uma vez, brigadão, aí. Pode crer, mesmo, representando, hein? Vamos trocar aqui a nossa meta de sub de dezembro aí. 34 barra 50, né? Aí sim, top demais, valeu, man. Pá! De querer, vamos soltar um 12 por 1 aqui, ó. Representou, hein? Vou botar aqui uma Red Ring para nós finalizar, então. De noite rola? Tarde nublado, dia. Vou botar a tarde nublado. Essa pista aqui é a pista oficial do RDS, o Russian Dirt Series. Isso que existe de verdade, se não me engano, é na Polônia essa pista. Não, ou é na Rússia? Não, é na Rússia mesmo, né? Sou fã dessa pistinha aqui, cara. Essa pichinha, cara. Eita. Eu tô jogando no modo manual, só com a mão esquerda. E exatamente o que o Mike falou, cara. Eu sei. Onde eu coloco o carro com o tecladinho e no controle, claro, né? Não tenho costume e tal. Não sei fazer isso. Mas vamos treinando aos pouquinhos. Aos pouquinhos nós vamos. Ah, tô errando. De novo, tô lançado, hein? Vamos
Ih, foi mal. Pegou um controle, eu tô com um de Play 3, meu. Emprestado da minha namorada, ela tem um Play 3. Igual o meu. PS3 Slim. Os meus dois controles, um eu perdi na enchente e o segundo estragou sozinho, cara. O que estragou sozinho é o original. E o que caiu na enchente era a pirata. Eu tô com o original de Play 3 da minha namorada. Os últimos drones que eu fiz aí nos eventos, nas últimas lives, já é com um controlezinho. Wendy Loco, can you play if you? Yes, man. No problem. Agora eu vou acertar a lançada, ó. Muito obrigado, é o Pato, Felipe, o Marren, o Turbo, o Underline Júnior, o Iago, Dublish, man. Vamos ver aqui a volta da galera aí, ó. Hey, Charlie. Se as skins do Marrenzão aí ficou a fuder demais. Tem um de PS3, mas não é cabo USB. Ah, pode crer, o meu é grudado cabo USB, o originalzinho, com o cabo original no PC. Só funciona desse jeito, tá ligado? Aqui no meu. Top demais, vamos lá. O meu só tem a entrada do console.
essa sequência aqui, cara, esse Szão é muito irado. Essa conexão que eu acho muito irada, essa daqui, ó. Caraca, hein? Só raspando o guard-rail. Ah, sou muito fã dessa peixinha. Tem outra aí? Como assim? Ai, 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 ai. Aqui eu não consigo fazer backenter usando o controle. Ah, pode ver. É, tá aprendendo, né, mano? Não é bem assim, né? Mas o back entra do Oni. Foi mal, Felipe. Tipo o Remy, meu querido. Ah, meio que entre é igual andar de bicicleta. Perdeu uma vez, não esquece mais. Que massa. Meio que entre é irado, né? Eu não sei fazer. Ah, o dia que eu aprender, né?
Quase que eu dou um backhand sem querer ali, hein? Daí sim, né, Marim? Raspando ali o conezinho. Muito obrigado, é o Pato Flip, Marrinho de GDX, o Gonzales 1509, o Vasco. Pode crer, rapaz. O que te falta para aprender a arte do backhander é usar a embreagem. Pode crer, meu. Sem ela é impossível porque o carro não volta. Entendi, Marrinzão. É, vou ter que aprender a ver isso. Eu tenho que aprender a fazer isso no controle, cara. Daí eu parava de fazer no tecladinho e ia pro controle de vez, né? Daí sim. Galera, vou encerrando a live de hoje por aqui. Uma live super curtinha aí, né? Hoje eu atendi um carro de manhã, um carro de tarde. E peguei o terceiro... O terceiro carro, agora no finalzinho da tarde, umas 5 e poucas, 6 horas, foi quando eu cheguei em casa com o carro do cliente. Eu vou entregar esse carro amanhã de manhã às 8. Então eu vou acordar às 6, das 6 às 7, vou finalizar esse carro. E a partir das 7 eu vou pegar o primeiro carro de amanhã, daí de tarde tem mais um, mais outro. Tu é doido, eu deveria estar dormindo já assim, já deveria mesmo. Foi que eu precisava abrir a live, meu. Tava com saudade de curtir aqui, jogar um pouquinho com vocês, de praxe, né? Mas eu já tô acostumado com essas loucuras aí, de dormir pouco e tudo mais. Mas vale a pena, vale a pena. Beleza, galera? Agradecer demais aqui o Pato, obrigado pela presença, o
Felipe. Maianzão aí, ó. Pá! Jung. Supronzi, muito obrigado pela presença. GDX, hein, ó. O carro do Adam LZ, ó. Pá! De creme no Vasco. E o AMS Leandro aí. Obrigado pela presença, galera. Tamo junto. Finalizando a live de hoje por aqui. Agradeço demais cada um que ficou comigo aqui até agora. Tamo junto, galera. Um grande abraço a todos vocês. Um grande quebra-costela a todos vocês aí. Um grande abraço apertado, né? O famoso quebra-costela. Fique com Deus. Até amanhã, galera, se Deus quiser. Amanhã, novamente, eu vou entrar por esse horário, assim, digamos, das 10 pra frente. Porque amanhã vai ser pegado. Beleza, galera? Valeu, Lu. Valeu, Marrenzão. Boa noite. Boa noite pra ti também, irmão. Bom descanso. Todo mundo que esteve na live de hoje, número 215, do dia 21/12/2023. Então era isso, galera. Valeu, valeu. Obrigado por tudo. Soltar aquele 12x1 pra finalizar a live. Então, nossa playlist foi um playlist para nós curtirmos aqui o finalzinho. Aí, ó. Valeu, Jung. Falou, Lua. Tamo junto. Boa noite a todos. Valeu, Jungzão. Grande abraço. Bom descanso a todos vocês. E se Deus quiser, até amanhã. Forte abraço. Valeu por tudo, galera. Foi uma livezinha curtinha, né? Infelizmente, queria ficar até aí. Até umas 4 da manhã aí com vocês. Mas não vai ser possível. GDXZN14, valeu, valeu GDX, obrigado por tudo. Vou botar mais um 12x1 aí pra galera aqui, ó. Obrigado por tudo, valeu galera, valeu, falou, tamo junto, é nóis galera, até amanhã, falou, gente, rapaz.